Opa, vocês são maravilhosos. Muito obrigado. Porque podiam ser só boas pessoas, mas são bons intérpretes. Fazem isto bem. Ah, é? Olha que bom. Eu tenho de ir. Vou-me embora. Vai ser morrer, Beatriz. Ah. Mas há uma coisa que eu vos quero dizer. A rádio não vai morrer. Não. Tá, e mais? Tive uma inside information. Teve o quê? Estão-nos montando as antenas das rádios para fazer, sabes o quê? Zaragatoias. Oi. Ah! Tiram aquela bola da ponta. Fiu! No nariz. Ai. Para fazer... Para, olha, isto está a dormir. Até o meu Cipriano apagou-se. Foi. Ah, paizinho. Oh, Beatriz, provoque-o com uma das suas, que é para ver se ele espedita. Bom, a loja dele está fechada, não está? Está. Bem, querem ver o provocá-lo? Oi, Evaristo! Já não tens cá disto! Camila! Oh, Deus, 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 De